Aí, amigo churrasqueiro, é sábado, dia 27, vai rolar a nossa live Festival Churrasqueadas. Olha só o que, vai ter nessa live. Churrasco de jacaré, vai ter churrasco argentino, aquele feito na parrilha. Você já viu como é que faz churrasco fogo de chão? Churrasco americano, aquele que é feito na pit smoker, que defuma a carne. Eu vou fazer aqui algumas receitas para você fazer junto comigo aí na sua casa. Nós vamos ter nessa live a presença do Matheus Ceará, aquele da Praça é Nossa. O que não pode faltar é muita música boa. Vai ter até rock com a banda Lítio e o sertanejão com Giovanni Denilson. E além de tudo isso, os melhores assadores do Brasil, o Elvésio Maciel, Bruno Salomão, o Léo do Lion BBQ, tem também o Paizão, o Tadeu do canal Rango e o Gibão. Que bacana que vai ser essa live do nosso Festival Churrasqueadas. Vai ter até sorteio de brindes. Anota aí na tua agenda, sábado, dia 27, a partir das 13 horas, aqui no nosso canal do YouTube.